Downtown Rio de Janeiro is a busy, bustly neighborhood full of large companies making a lot of the city's money. But like many downtown areas, there is a flip side. The residents of the area are often poor families with little access to good education. And with 27% of Brazilians unable to read or write, the municipal school Rivadavia Correia pushes hard to give its students the best education possible and to strengthen their sense of pride. Algo incrível, a nossa escola ia ser pintada, ia ser o primeiro mural pintado por uma mulher no mundo. E foi uma coisa tipo, uau! Elas criaram uma identidade. Cada criança aqui, com certeza, ela olhar esse muro aqui, ela consegue traduzir para si o que isso significa. E ela leva para dentro de casa, ela leva para o seu entorno esse significado. And now their school is visible from all over town. In June this year, the school was chosen as the site for a stunning mural painted by 19-year-old Luna Buscinelli. Luna began sketching as a child, and at 15 she picked up a spray can and started to work with graffiti. She loves the fact that this way she can take her art to her public, covering 2,500 meters of wall space and using 1,000 liters of paint. Her vibrant mural is so large that it has been submitted to the Guinness Book of Records. Esse é o maior mural feito por uma mulher no mundo, né, atualmente. E assim é um orgulho enorme para mim e ainda maior ainda por estar no meu próprio país. The mural is called Stories, or Contos in Portuguese. It talks about the problems of illiteracy in Brazil, alongside the magical possibilities of storytelling. Esse mural representa uma mãe, ela é analfabeta, mas mesmo por ela não saber escrever e não saber ler, ela conta uma história para os filhos como se ela estivesse lendo. E é tão real, tão mágico, tão cheio de detalhes, que as crianças realmente acreditam que ela é capaz de ler. Pra gente, hoje, a leitura salva vidas, realmente. Entendeu? É uma coisa muito gratificante. Eu, por exemplo, eu não gostava de realmente. E quando eu comecei a ler, eu soube que abria portas, entendeu? Você realmente conhece. Você entra naquele mundo da leitura e você não quer sair mais. É muito incrível.